Seja bem-vindo à 16 sexta aula do curso de limites do canal Passo a Passo. Nesta aula irei resolver este exercício que é o seguinte: a função afim f de x igual a x mais b, sendo que a e b são constantes, é contínua. Esta é a pergunta deste exercício: a função f de x igual a x mais b, sendo que a e b são constantes, é contínua? Bom, gente. Antes de resolver este exercício e responder esta questão, eu vou deixar um recado aqui para vocês. Todo o conteúdo presente aqui no canal passo a passo é gratuito, mas se você quiser contribuir de forma voluntária com este canal, você poderá fazer isso através desse Pix. Esse Pix estará presente na descrição deste vídeo. Agora, retornando aqui para o exercício. Para responder se essa função é contínua ou não, eu vou ter o quê? Que demonstrar que provar que ela é ou que ela não é. E para provar que ela é contínua, primeiro vamos fazer a seguinte analogia. Ó. Se a for igual a zero, f é uma constante, logo, contínua. Por quê? Por causa do seguinte, gente. Observem que essa função é uma função polinomial do primeiro grau. Nós temos aqui a nossa variável x, e nós temos nosso coeficiente angular, que é A aqui, que é um valor que também pertence ao conjunto dos números reais, e o nosso coeficiente linear que é b que também pertence ao conjunto dos números reais e o que, que ocorre se a for igual a zero vou ter o quê? zero vezes x zero só vai sobrar o que b que é o coeficiente linear então eu vou ter o quê? uma função que ela é uma função contínua é uma função que é igual ao valor da constante b b é um valor fixo e para qualquer valor de x eu vou ter como correspondente b, ou seja, x igual a zero, y igual a b; x igual a meio, y igual a b; x igual a menos um milhão, x vai ser igual a b. Então eu vou ter o que? Uma função constante e vai ser contínua. E para qualquer valor de x, eu vou ter como correspondente o coeficiente linear dessa função, que é o valor de b. Se vocês se lembram do que é uma das características de uma função polinomial do primeiro grau, vocês vão se lembrar disso. Ó. O que é uma função constante? Bom, agora, prosseguindo. Se A for diferente de zero, aí o negócio já complica um pouco. Por quê? A é diferente de zero. Será que para qualquer valor de x eu vou ter um correspondente em y? Porque para a função ser contínua, eu tenho que para qualquer valor de x que faça parte do domínio dessa função, haja um correspondente em y. Agora, para saber se isso vai haver ou não. Primeiro, eu devo prestar atenção ao seguinte: lembre-se aqui das características de uma função polinomial do primeiro grau. Quando o coeficiente angular, que é a, for maior que zero, a função é crescente. E a raiz da função ela é dada por menos b sobre a. Ou seja, se eu quero saber qual é a raiz de uma função polinomial do primeiro grau, basta fazer o seguinte: ó. x igual a menos b sobre a. Eu pego o valor de b. É, negativo, né? Coloco ele como negativo, eu multiplico ele por menos um e divido por a e assim eu acho a raiz. Agora, se o coeficiente angular for menor que zero, eu tenho uma função decrescente eu vou ter o que? Ela vai começar com valores maiores é, do que zero em y e vai terminar com valores menores do que zero é, em y. Quando ela é crescente, o que ocorre? Ela começa com, com valores de x e y menores é, do que zero. E termina, né, vai seguindo e vai terminando com valores do que Em x e y maiores do que zero. Assim comportamento de uma função polinomial do primeiro grau quando ela é crescente. Agora, observe o seguinte. Eu tenho aqui ó, esse gráfico, que seria mais ou menos né, a representação gráfica da função dada, né, ax mais b. Aí você pode se perguntar, mas calma aí, esse gráfico aqui é de uma função crescente, né, com coeficiente angular positivo. Mas se o coeficiente angular for negativo, você já demonstrou aqui, ó, que a função vai ter um, um desenho diferente, ó. Vai começar de cima para baixo se ela for decrescente e não de baixo para cima. Bom, mas isso não importa porque o que eu vou explicar aqui vale tanto se ela for uma função crescente ou uma função decrescente. Observe, ó. Se ela, nós vamos ter o que? Nós vamos ter um valor qualquer em x que vai ter que ter um correspondente em y que vai ser, sendo que esse valor de x vai ter que corresponder ao domínio dessa função para que essa função seja contínua Por quê? toda função contínua tem o que tem um correspondente em y para qualquer valor de x que faça parte do seu domínio então esse valor de y aqui que eu estou chamando de a possui como correspondente em y o, quê? o f de a Ele, ele possui um valor que o sucede e um valor que o antecede. Assim como qualquer valor. Imagine, por exemplo. Se a for igual a 1, imagine que o f de A seria o correspondente em y. Vamos supor que fosse A, a igual a 1. É... F de A fosse 3. Aí eu teria o quê? Qual seria o próximo valor? Ah, se x for igual a 2, qual vai ser o próximo valor? Vamos supor que esse valor fosse. 5, então o f de a mais épsilon Seria esse 5 que é o próximo valor Porque o y Ele representa esse intervalo Entre os valores Que vão é, do, do Correspondente aqui, ó, que eu tenho anterior Para o correspondente superior Ou seja, para o correspondente Posterior, né gente, corrigindo Para o correspondente posterior Para o valor de x Que eu vou selecionando para construir o gráfico Eu coloco lá, ó é, x igual a zero, x igual a menos 1, um, x igual a 1, um, x igual a 2, x igual a 3 para construir o gráfico da função. Então imagine, para qualquer valor desse x que eu vou selecionando, eu vou ter um correspondente em y. E entre esses correspondentes, eu tenho um espaço entre eles. Esse espaço é y. Assim como entre os valores de x que eu vou é, estipulando para construir o gráfico, eu tenho um espaço entre eles. Este valor eu chamo de delta. Então tem, ó. Um valor que é a mais delta, que é o que? É o valor que sucede a, e tem o um valor que antecede a, que é a menos delta. E tem o um valor que antecede o f de a, que é f de a menos y. Eu tenho o coeficiente linear, que é b, que é o valor no qual o gráfico da função toca na ordenada y, no plano cartesiano. Eu tenho o coeficiente angular, que é o coeficiente angular da reta, que é o a ali, que multiplica a variável x. E eu tenho também a raiz da função, que é onde ela toca aqui na abscissa x. Com base nessas observações, nós podemos dizer o seguinte: ó, nós podemos aplicar a propriedade que define função contínua, que diz o quê? Ó, que uma função contínua ela vai ser contínua em um determinado valor de x, né, que no caso aqui estamos chamando de a. Uma, uma observação: em alguns livros, em né, alguns materiais didáticos, no lugar de a aqui vai estar x. No lugar de A pode estar P. Por exemplo, o livro do Guido Orise, né, que é o livro de cálculo aí que muitas universidades usam, ele costuma colocar P. Né? Você vai ver P. Porém, dependendo aí do material didático, pode estar A, pode estar X. Mas observe, este aqui é o mesmo que P, é o mesmo que X. tá? Ele é um valor que pertence ao conjunto dos números reais. Agora, se a função é contínua, vai ter o quê? Para todo o maior que zero dado, vai existir o quê? Um delta maior que zero, sendo que delta depende de Y. tá o quê? Para todo x que pertence ao domínio da função, nós vamos ter o quê? Que o módulo de x menos a vai ser menor que delta. Então, módulo de f de x menos o f de a vai ser menor que y. Através dessa relação, que é uma notação modular que define função contínua, eu posso dizer para a nossa função o quê? Módulo de f de x menos f de a é igual a módulo de ax mais b. Por quê? Qual é a identidade da nossa função f de x? ax mais b. Menos, qual é o f de a? f de a é o que? É a vezes a mais b. Porque esse a aqui, ele é um valor qualquer. Aqui que vocês podem ver no gráfico, que pertence o que? A x. Ele é um valor qualquer em x. Ele pode ser 1, 2, 3, meio. Pode ser menos 1, ó, se a função tiver um comportamento diferente. Ó. Aqui nós temos uma função crescente. Eu desenhei aqui esse gráfico dessa função crescente. Mas se a função for decrescente. Esse aqui ó, pode ser menos 1, menos 2, menos 30, não importa. Essa relação aqui vai ser verdadeira e dependente do valor que A possua em X. Então, vamos ter o quê? A, o coeficiente A, vezes o nosso valor estipulado em X, mais o coeficiente linear B. Fecho aqui o um módulo, vai ser igual o quê? A, X, mais B, menos, porque que menos? Ó, eu não tenho menos aqui ó, da propriedade? Que define função contínua, da notação modular que define função contínua. Então, eu trago para cá, ó. Então vamos lá. Esse sinal negativo é como se tivesse menos 1 multiplicando a f de a. Então, ó, menos 1 vezes a vezes a dá menos a vezes a. Menos 1 vezes b, menos b. Menos b mais b, zero. Vai sobrar o quê? ax menos a vezes o valor é a que pertence a x. Que pertence o quê? Ó, abcissa a abscissa x aqui. Aí você fala, caramba, tá meio confuso porque é muito A. <laughs> Agora vocês entendem porque alguns livros usam P aqui, né? Ou X. <laughs> Mas observe, não é confuso. Esse A aqui, ó, que até eu botei ele aqui diferente, né? Num formato diferente desse A, desse coeficiente angular aqui. Vocês sabem aqui, ó, vem aqui no gráfico, eu volto aqui, ó, ele representa um valor em X. Ele não é o coeficiente angular, ó, que tá aqui em vermelho. Tá? esse aqui ó, é, é o coeficiente angular aqui ó coeficiente angular então vamos lá ó. nós vamos ter o que b menos b 0 sobre o que módulo de ax menos a vezes o valor estipulado em x que aqui estava tá valendo nesse a fechado isso vai ser igual o que se eu isolar aqui o fator comum que é o coeficiente angular eu vou ter o que eu vou ter que módulo do coeficiente angular vezes módulo de x menos a Cheguei aqui, eu consegui o quê? Eu consegui dizer o que é o módulo de f de x menos o f de a. Então, assim, eu posso afirmar que para todo o y maior que zero dado, eu vou ter o quê? y tem que ser maior que o módulo de f de x menos f de a. Eu descobri que o módulo de f de x menos f de a vale quanto? Módulo do coeficiente angular vezes módulo de x menos a. Portanto, eu vou aqui e substituo e digo... Ó, Módulo do coeficiente angular vezes módulo de x menos a é menor que y. Isolando o módulo de x menos a, eu vou ter o quê? Que módulo do coeficiente angular vezes o módulo de x menos a é menor que y, se somente se módulo de x menos a for menor que y sobre o módulo do coeficiente angular. Observe, eu estabeleci aqui uma inequação que me permite fazer uma comparação, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Com o que eu tenho aqui ó, na propriedade modular que define função contínua. Eu não tenho aqui ó, módulo de x menos a menor que delta. E aqui eu não tenho módulo de x menos a menor que y sobre o módulo do coeficiente angular. A partir disso, eu poderei afirmar o seguinte, tomando-se módulo de x menos a menor que delta, então eu tenho que delta igual a epsilon sobre o módulo do coeficiente angular. Por que isso? Simples, gente. Se a gente voltar aqui, ó, e lembrar da propriedade, o que que ela diz, ó, Para todo epsilon é, maior que zero dado, existe um delta maior que zero, sendo que delta depende de epsilon. Então, ó, se eu tenho um delta que é igual a epsilon sobre o um módulo do coeficiente angular eu provo, então, ó, que esta afirmação da propriedade é verdadeira, que módulo de x menos a é menor que delta. Então, módulo de f de x menos f de a é menor que y. E, com isso, eu consigo provar que a função f de x, que é igual a x mais b, é contínua em todo a real. Por quê? Porque a ele é um valor qualquer que pertence ao conjunto dos números reais. Ele não é um valor fixo aqui. Ele é um valor... Qualquer que pertença com os números reais. Bom, gente, eu espero que vocês tenham compreendido aqui a resolução deste exercício. Mas, caso tenha restado alguma dúvida aí da parte de vocês, escrevam aí nos comentários. Agora, se vocês tiverem gostado desse vídeo, não esqueça de deixar aí o seu like. E se vocês também tiverem gostado deste canal, não se esqueçam de se inscrever nele. Tenham bons estudos e até os próximos vídeos.